Vai, aí vai. Cê é louco, meu irmão, ó. Até hypei. Depois de ter tomado um pau na partida passada, que dois do meu time quitou. Busca. Tentei. Prata não pode participar desse vetrol? Não. Prata é raelo. Ótimo, tá bom. Bora, dizia meu avô, com uma boa música. Se tem uma boa noite, ele era ator de entretenimento adulto. Brabo. Tá olhando a monstro, então. Se eu pegar nível 5 com a wave aqui, ó, GG. Chavasca, chavasca! Eu queria ter pego a kill, cara. Não vamos chorar o leite derramado. Vamos à luta. Solado, lixo, porco imundo! Odio, como eu sou doeste ruim em jogos, tô pensando em fazer vídeos visitando lugares assombrados. Vai. Gosto desse tipo de coisa. Bravo, tá, porra. A fim de ir em lugares que dizem ser assombrado gravar. Mano, Lulu, acorda! Para esse prata jogando! Mata, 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 mata! Mano, não matamos o Ringer, velho. Cara cagada do cara esse Ringer, velho. Maluco porco, mano. Choca P é melhor que a D, velho. Tudo bem melhor. Ah, foi donate, foi donate. Desculpa que o PicPay não aparece aqui, mano. Que mentira, mano. O cara matou invisível, velho. Wagner Santos, melhora aí, viu? São familiares aí, melhora pra todo mundo aí, viu? Tamo junto, irmão. Se tiver o meu alcance aí, eu puder ajudar. É nóis, querido. Tamo junto, mano. Caralho, se aperta esse botão, parece que não vai. Parece que eu tô jogando no PBE, cara. Lag da... Gente, é lag do jogo, não é o lag da minha internet, é o lag do jogo. É que vocês são no low elo, vocês nem percebem que esse lag tá no jogo. Porque vocês são low elo, vocês já tem lag mental. Imagina você... Opa. Na favela não tem fair play. De vezes! Olha que esse cara tá falando toda hora no chat aqui. Tu é cansado, Rakan, mano. Esses cara é louco. Dá ideia. Dá ideia, não. Cara, os caras não param de digitar no chat. Parece que eu tô no prato. O Dio tá travando LOL mesmo. Acho que é o servidor. Sim. É o servidor. Tá um lixo. O título do vídeo vai ser: o servidor de LOL tá uma merda. Ou não, sei lá. Não posso ficar farpando muito, senão a Riot vai mandar me prender, velho. Vou fazer o arauto. Vai nascer 2 minutos. Vou pro top. Bora lá. Galera, não cometa o erro que cometi. O Rodil passa a madrugada na punheta. Ah, depois daquele vídeo que você me mandou do seu pé, acabou LOL, né? Cara, eu fechei minha bota até agora, mano. Caralho, que partida fácil. Nem parece a passada, que eu tomei um pau. Dois malucos do meu time perdeu a lane estompado e quitaram aos 8 minutos de jogo, né? Dois do meu time. Nem parece, né? LOLzinha da hora.
caralho, mano. Vai, José, vai, José. Vai, José. Vai, José. Vai, José. Brilha, José. Cara, gastei golpear nela, mano. Eu não tive golpear pra usar golpear no dragão, mano. Mano, toda hora esse cara fica falando, Rakan, tu é muito ruim, mano. Esse cara é bobo, velho. Sabe que eu morri ali? Eu fui colocar o óculos, pô. Se eu coloco o óculos, eu já não enxergo por si só. O cara aqui, ó, o Darius. Queria fazer uma play, não posso fazer play, tá ligado? Vai, bobo. O cara me ultou, ele sabe que eu tô forte. Toma! Toma! Caralho, o Juninho não voltou, o José, mano. É, ele tentou me flechar e ultar. A Chacobox só mandou o Fearly, né, mano? Ele tentou. Eu de novo, é um monstro. Acho que já deu a minha cota aqui já, né, velho? Eu vou ficar aqui bosta nenhuma, eu vou de base, mano. Tu é ruim, é a os caras não param de falar a mesma coisa, velho. Esse maluco porco do caralho, parece um javali, olha lá. Cara, setembro amarelo. Os caras tudo louco, mano. Parece que tá jogando prata, doidão. Ó. Vai tomar no seu... Xanaína! Morreu carbonizado, velho. Toma. Vai largar a mão de ser tonto. Eu tô muito forte, cara. Tô muito forte, tô muito forte. Chaco Box a cada 8 segundos, isso aqui é tipo um cocô do Timo, velho. Quando você faz Chaco AP. Aquele jeitão. Toma! Bora, quem sei. Eu não vou dar B, não, tá? Tá, não vai. Tá, tá tudo morto. Deram GG. Achei que o Rengar ia vir aqui, tá ligado? Atrás de mim. Ai, cara.